pessoal, aqui quem fala é a Drica. Tudo bem com vocês? Estamos de volta aqui na vida da nossa querida Janete Silva, né? Estamos de noite. Aquele pessoalzinho que estava aqui no dia anterior ainda estão aqui, né? Geralmente eles vêm e ficam, né? São um bando de folgados, né? A Janete está com fome, está sem energia, né? Pelo jeito ela foi dormir. Quando sim vai dormir, o tempo começa a andar mais com mais velocidade, né? Quando ela acordar, ela vai trabalhar. Às 8 horas ela começa no novo emprego. Então vamos aguardar agora o tempo passar e ver o carrinho vir buscar ela para ir trabalhar. Interessante isso, né? Seria bom se fosse assim na realidade. Enfim, ela está dormindo, ó lá. Dormindo, que nem um anjinho, tendo sonhos. Pronto, voltando. São 6h10 da manhã, a Janete acabou de acordar, né? O ideal é que ela vá preparar o seu café da manhã. Senta não, fia. Você não tem empregada. Você tem que ir lá fazer. E ela está preparando o seu cereal matinal. Deixa eu dar uma olhada, aproveitando enquanto ela tá comendo, se tem ainda condições de comprar um armáriozinho para ela poder trocar de roupa. Eu vou comprar essas cômodas aqui, são bem interessantes. Enfim, ela está tomando seu café, em seguida ela vai trocar de roupa para roupa casual, porque ela tem que estar pronta daqui a pouquinho. O carro chega para levá-la ao emprego. Olha só. Ó, ela está indo lá fazer a segunda coisa que eu mandei. Ah, se fosse assim na vida real, né? Seria interessante. Bom, agora que ela já se trocou, ela tem que deixar aqui a pia limpa, né? Não pode deixar bagunça. Tem que jogar isso aqui fora antes que o carro chegue. Olha o carro chegando bem na hora. Hora de trabalhar. Bom, galera, ela vai trabalhar, a casa vai ficar sozinha, então eu vou dar um corte aqui e eu volto assim que ela retornar do emprego, ok? Voltando, ela está retornando do seu trabalho e recebeu 308. Ótimo, ela queria ganhar algum dinheiro, ela conseguiu. Agora ela quer ganhar 500 simoleons. Agora, como ela vai ganhar 500 simoleons, eu não sei. Não sei mesmo. Talvez, sei lá, indo em alguma vizinhança. Talvez, não sei. Olha, uma pessoa aqui que ela pode fazer amizade. Pronto, ela ganhou mais uma amiga. Muito bem. Ela tá com alguns desejos aqui. Deixa eu ver. Ela quer receber uma promoção. Isso vai depender do bom desempenho dela no trabalho. Ela quer comprar uma cadeira de jantar custando pelo menos 400 simoleons. Vai ficar querendo, porque agora ela não tem dinheiro. E ela quer comprar uma gaiola de pássaros. Vamos ver quanto custa uma gaiola de pássaros.
500, cara. Se ela comprar uma gaiola de pássaros agora, ela vai ficar só com 70. É muito pouco. Então vamos aguardar um pouco mais. Espero que ela consiga algum dinheiro. É, são 19 horas. Vamos dar uma passeada em algum lote comunitário. De repente. O que, que é isso aqui? Contas já? Nossa, tem que pagar contas. É bem curioso o jeito que os Sims pagam as contas. Eles colocam na caixinha de correio. É interessante. Menos 62. Bom, para ela visitar um lote comunitário, ela precisa chamar um táxi. Para chamar um táxi, ela precisa de um telefone que ela não tem. Então, vamos comprar um telefone para ela. Aqui nos eletrônicos, telefone. Vamos colocar aqui na mesa de computador aqui. E vou chamar um táxi. É, ligar. Transporte, trabalho. Transporte, vamos ver se é isso. Bora lá, minha filha, rapidaço. Convidar um sim para o lote comunitário. É, vamos convidar a Titânia para passear. Ótimo, o táxi vai chegar já já. Ai, que porca! Vocês viram? Que nojenta, chegou perto dela e deu uma... soltou o maior pum. Isso, ela não gostou. Meu Deus, que menina mais porca. Credo. Bom, vamos para... Alameda Pentágono. Tâmetro. Nossa, o que é isso? Hortaliças? Não, caçadão, hotel, comida boa, muito diversão. Ah, mercado, rua Rei Lear. Para os que se divertem até se cansar. Então vamos lá, vamos ver o que tem lá. Atende aí. Não vai dar tempo. Ela vai pegar o táxi. Ô, mulher porca, sai fora. E vamos para a rua Rei Lear 431. Vamos ver o que, que tem lá. Bom, gente, isso aqui é um lote comunitário dentro da Vila Verona. E é aqui que os Sims se encontram, certo? Vamos ver o que, que tem de bom aqui nesse lote comunitário. Pelo jeito tem jogos também. Muita diversão eletrônica. Tem jogos para comprar. O que, que tem aqui? Olha lá, Titânia, já chegou. Você não vai falar com a Titânia? Deixa de ser. Vamos ver aqui o que, que tem. Conversar. Papear. É, o papo tá interessante.
Ela foi embora. Que merda. Bom, desculpa aí, gente. Vamos comprar um jogo aqui. Vamos ver o que tem de bom. Sim, City. Muito bem. Bom, já que o bicho tá muito tranquilo aqui, não tem nada pra fazer, não tem gente, quase que tá tranquilo demais pro meu gosto, então vamos pra casa expulsar aquela porca que deve ter ficado lá, né? Seria interessante. Então vamos. Pra voltar pra casa, ela tem que chamar o táxi novamente. Eu acho que não foi uma boa ela ter ido pra esse lote comunitário, mas enfim. Bora, menina, tu tá muito lerda, cara. Pra casa. Vem, menina. E vamos embora para casa. Chegando em casa. Espero que essa mulher esteja indo embora, senão eu vou expulsá-la daqui. Porca. Enfim, telefone tocando, vamos atender. Ela tá cansada. Tá sem energia nenhuma, ela tem que dormir. Só que antes era bom ela tomar banho, né? Então, tomar um banho rapidão. E, deixa eu ver. E dormir. Já terminou de conversar no telefone e vai tomar uma ducha rapidinho para ficar cheirosinha e dormir tranquila, para poder acordar bem tranquila e trabalhar, e assim a vida continua. Então, com isso, pessoal, o episódio vai ficando por aqui. Hoje nós tivemos o primeiro dia de trabalho dela. Ela fez algumas amizades e ela visitou um lote comunitário pela primeira vez, que infelizmente estava vazio, não deu para interagir com outras pessoas, né, fazer novas amizades. Mas enfim, isso vai acontecendo aos poucos. Eu vou ativar alguns lotes aqui também depois e aí vai ficar bem melhor, vai ficar bem bacana. Mais NPCs para poder interagir com ela, ok? Se vocês gostaram desse vídeo, não esqueçam, por favor, deixe um like. Se puder favoritar, eu agradeço. E comentem, galera. Eu adoro receber comentários. Se você puder deixar um comentário, eu agradeço. Beijos e até a próxima, pessoal. Fui!